Este é um mandamento pra você. Povo, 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 ouça o que a profecia diz. Povo, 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 ouça o que a profecia diz. Tenha paciência de Jó, esta é a provação. Não vacile, tenha muita atenção. E como Moisés e Josué, ame Deus sobre todas as coisas. Este é outro mandamento pra você. Ame Deus sobre todas as coisas. Este é outro mandamento pra você. Povo, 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 ouça o que a profecia diz. Povo, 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 ouça o que a profecia diz. Pois eu os batizo com água, ele com espírito.